Olha, a prefeitura tem várias iniciativas, aí, como vocês estão vendo nas nossas apresentações do TED e da Precop, né? Nós fazemos muito pela cidade de São Paulo, pela questão da sustentabilidade, que parte desde o jardim de chuva até o Ligue os Pontos, que é um incentivo à agricultura sustentável lá em Parelheiros. São Paulo tem 40% da sua vegetação é verde. É 40% do seu território. Parelheiros é um dos lugares mais importantes, onde tem ecoturismo, onde tem agricultor. E lá nós temos o projeto Ligue os Pontos, que foi parceria com a Bloomberg, de incentivar a que os agricultores saíssem da questão da agricultura convencional para a agricultura orgânica ou ecoecológica, protegendo os mananciais da represa de Guarapiranga e, ao mesmo tempo, dando renda aos agricultores para proteger aquela mata. Nós somos num mundo em que a agricultura é parceira do meio ambiente. Esse é o nosso lema aqui. Há outras questões também, é a questão de jardim de chuva, a questão que nós temos da nova economia que surge dessa questão da sustentabilidade. Quando a gente está falando de sustentabilidade, é um novo mundo. A importância do transporte urbano da cidade de São Paulo, que tem 14 mil ônibus, transformar em uma frota de combustível limpo, sair do fóssil para o limpo. Isto vai gerar toda uma nova economia, um novo sistema de produção de veículos, de novas tecnologias, novos aplicativos. É isso que nós estamos falando de sustentabilidade. A gente está falando de uma economia circular, ou seja, da reciclagem, de que a gente possa pegar e fazer com que os produtos que são gerados possam ser gerados renda. É toda uma nova economia que nós estamos surgindo para dar sustentabilidade à nossa vida e a sustentabilidade do meio ambiente. Um novo mundo. O grande desafio desse novo mundo, dessa questão da sustentabilidade, é diminuir as desigualdades sociais. É a grande meta da prefeitura. Tendo uma nova economia, sendo amiga do meio ambiente e diminuindo a desigualdade, que é muito grande nessa cidade de São Paulo e no Brasil. Thank you.